Estás a molhar as barbatanas? A soltar estes maricas. Não vais para a água, para não, Kira? Certeza? Não vais para a água? Ok. Claro que não vai acontecer e ela vai para dentro da água, mas pronto. Claro. Parece que o nível do rio subiu. Kira, cuidado. Olha, está fria. Ah, estavas à espera de água quentinha, não é? Ai, eu nem acho que esteja assim tão fria. Prontos, prontos. Eu sabia que não ia durar muito. Ela acho que escorregou, tonta. E a minha voz já foi para dentro da água. Que gira! Patinha linda, Kira! Esportal! Está quieta. E bem, malta, hoje viemos outra vez ao Rio das Escarias. Está um bocado de vento, eu só estive com as pernas dentro de água e já tenho as pernas a gelar. E bem, malta, é terça-feira, a gente mais uns dias e devemos ter que acabar com as nossas férias aqui. Com muita pena nossa mesmo, tem sido um espetáculo. E até os cães, aposto, quando se forem embora daqui vão ficar mesmo com saudades. Eu disse que ia pôr o vídeo com os clipes dos cães, mas como a gente decidiu de manhã ir até Arganil, fomos dar uma volta. E agora à tarde viemos para aqui, portanto ainda não devo meter já esse vídeo, mas fiquem atentos na mesma. Está na altura de dar mais um mordinho desta prancha outra vez. Agora que ela não está a vir. Kira! Este tem que ser o spot favorito da Kira, só pode. Mais um mergulho, não é? Mais um, olha lá. Mais um, não, mais um. Agora é uma bomba. Olha, cuidado! Bomba! Chume de areia! Devagar! A Kira pensa em saltar dali, mas... Linda! Linda, Kira! Kira! Uau! É linda! É linda! Ela quer saltar daí também? Será? Eu acho que sim. Bora, Kira, aprende. Vai, Kira, bora! Salta! Era bom demais! Uau!
Devagar, olha, devagar. Razão, é a tua vez. Eu não sei se vos disse no outro vídeo, mas este foi o rio onde eu aprendi a nadar, onde o meu avô me ensinou a nadar. Acabei por perder uma braçadeira e tal. Visto o meu avô diz que eu me desenrasquei. Quando quiserem, tira-se para aqui, perca uma braçadeira, está-se bem. E claro, vou ter que ir mergulhar outra vez, não vou. Anda. Aqui. Anda. Na frente, o que dá? Aqui irá morder a água, é muito bom. Olha, irá. Parece uma lontra. Parece que eles mudaram o nome ali da pizzaria. Agora é Sabor de Açor. Nós quando chegávamos, pronto, quando vínhamos férias para cá, em vez de, no primeiro dia assim que chegávamos de viagem, em vez de irmos comprar alguma coisa a fazer, vínhamos ali buscar uma pizza ou alguma coisa que eles tivessem já lá pronto. Caso que agir. Não que seja do Sporting, né? Mas está giro. Que saudades que eu tenho da minha família. God damn. Não convém trazer a Ana a esta secção, a secção das bebidas. Olha ela já a afastar-se. Afasta-te já. Já estou morta. Só mais umas carinhas? Não. Não? Não. Então ficas aqui. Não tem pedras aqui, cara. Isso vai dar para vir. Vai ser da caça outra vez. Vai dar caça das pedras. Aqui não é. Encontrei mais uma ficha ali dentro. Bora, Kira! É linda! Olha lá, agora afastou-se bem! São os terroristas! Rex! Estão a acabar. Até parece que tem lá uma coisa. Razão! As crianças divertem-se, bem. Razão! Não tem nada! E a tua cara! Razão! Damn! Ana teve aqui uma boa aula de natação. Ela está quase pró. Não é, amor? Estás quase pronta para nadar? Não sei. Não sei. É porque se calhar não sou assim tão bom professor. Mas eu tenho medo. Bem, malta, não se esqueçam de meter um gosto neste vídeo e vemos-nos no vídeo de amanhã.